animal. No Palmeiras, o primeiro cara que eu concentrei foi o Edmundo. Pô, já entra nessa aí, então. O animal. Pô, sábado pode contar com ele, pra todas as resenhas que tinha. Nossa, eu lembro que uma vez... Aí passou, tipo, no Big Brother, passou uma resenha lá falando assim, se você ganhasse 1 milhão de reais, o que você faria? Aí perguntou pras pessoas na rua, e as pessoas, eu compraria uma casa, eu compraria um carro, né? Eu investi aqui e tal, tudo. Aí vocês aí de casa, que vocês que estão assistindo, se você ganhasse 1 milhão de reais, o que você faria com esse dinheiro? Aí ele olhou assim, olhou pra mim e falou assim, juntava com meus 35 e ficava com 36 milhões. Aí tu juvenil olhou